Na doca de Salvador, onde o vento do mar se misturava ao cheiro de sal e ao som distante dos tambores de samba, o céu de verão era como um pano azul vibrante à espera da primeira chuva. Entre as luzes que iluminavam a água e as risadas da alta sociedade, ele, o homem que toda a cidade chamava de Rei do Oceano, caminhava com a confiança de quem acreditava que nada poderia tocá-lo. Mas naquela noite, entre a chuva e o som das ondas, ele encontraria um olhar capaz de fazer ruir todo o seu mundo. Um olhar que não pedia, não se rendia, apenas permanecia sereno como a superfície do mar antes da tempestade, suficiente para romper a couraça de orgulho que levara anos construindo. Naquela noite, Salvador brilhava como um sonho banhado a ouro. O pier da Marina da Bahia cintilava sob centenas de luzes, refletindo-se sobre a água trêmula em riscos prateados. No palco, a orquestra tocava suaves melodias de bossa nova, misturadas ao leve tilintar de taças de cristal. Diziam que era a cerimônia de lançamento do Alvorada, o mais novo e luxuoso iate do Grupo Duarte, e a festa que marcava a afirmação de poder de Rafael Duarte, o herdeiro único. Ele estava junto à amurada, com uma taça de champanhe oscilando entre os dedos. A luz refletia em seu rosto de traços firmes, olhos negros, profundos e frios. Vestia um smoking impecavelmente cortado, em cada detalhe revelando o hábito da perfeição e a crença de que nada nem ninguém escapava ao seu controle. À sua volta, sorrisos e elogios o cercavam, mas Rafael não ouvia. Estava mais acostumado à reverência que à bajulação. No meio da multidão elegante, uma figura destoava. Uma jovem, o cabelo preso num coque simples, vestida com o uniforme preto e branco dos garçons, equilibrava uma bandeja de taças enquanto atravessava o convés. O olhar dela passou por ele calmo, sem curiosidade, sem medo. Essa calma fez Rafael parar. Estava acostumado a olhares de admiração, não de indiferença. Ela se chamava Lívia, filha de um pescador de Itapuã. Naquela noite, trabalhava como freelancer para a empresa de eventos, apenas para juntar dinheiro e comprar remédio para a mãe. O suor e o sal do mar a haviam tornado uma mulher que não se deixava impressionar pelo brilho da riqueza. Mas quando os olhos de Rafael cruzaram os seus, Lívia sentiu um arrepio, percorrer-lhe a espinha não de medo, mas de pressentimento. Algo estava prestes a mudar sua vida. Ele se aproximou, o perfume caro misturando-se ao cheiro salgado do vento. Você não parece com as pessoas daqui, disse Rafael, com voz grave e confiante. Lívia hesitou um instante. Depois respondeu, só estou trabalhando, senhor. Ele arqueou a sobrancelha. É um desperdício deixar uma beleza como a sua segurando uma bandeja. Ela o fitou nos olhos. Beleza não paga o aluguel. Rafael riu. Estava acostumado a respostas rápidas, mas não a ser desafiado. E se eu dissesse que posso mudar a sua vida ainda esta noite? O ar pareceu se congelar. Lívia pousou a bandeja sobre a mesa, a mão trêmula, mas a voz firme. O que o senhor disse? Quanto quiser, respondeu ele, com tom leve, mas carregado de autoridade. Basta aceitar vir comigo esta noite. Por um instante, a música pareceu cessar. A primeira chuva da estação começou a cair, espalhando no ar o cheiro úmido de sal. Lívia respirou fundo e, de repente, ergueu a mão. O estalo da bofetada ecoou sob as luzes cintilantes. Todos os olhares se voltaram para eles. Murmúrios, risadinhas disfarçadas, deleite cruel. Rafael ficou imóvel, a taça ainda em sua mão agora derramando champanhe pelo pulso. Nunca havia sido insultado e muito menos por uma mulher como aquela. Lívia manteve-se ereta, os olhos faiscando de indignação. Eu não sou uma mercadoria, senhor Duarte. O seu dinheiro não compra tudo. Disse isso e virou-se, caminhando sob a chuva que caía cada vez mais forte. As gotas se misturavam às lágrimas, mas ela não chorava de vergonha, e sim de raiva. Raiva de um mundo que acreditava que os pobres só sabiam abaixar a cabeça. Rafael permaneceu ali, respirando com dificuldade, o rosto ardendo de fúria. Mas quando a silhueta dela desapareceu entre a cortina de chuva, algo estranho aconteceu. A raiva se dissipou, substituída por um vazio incômodo. Tocou o rosto, o ponto onde fora atingido, e seus dedos estavam frios. Ao fundo, o som da chuva soava como um tambor lento pesado, insistente batendo contra o orgulho que julgava inabalável. Naquela noite,
Rafael voltou à mansão no alto da ladeira da Barra. Da janela de vidro, observou a cidade brilhando abaixo. A chuva continuava. As gotas se estilhaçavam no vidro, escorrendo como rastros de luz. Em sua mente, já não havia imagens de iates reluzentes, nem de sorrisos bajuladores, apenas o rosto da jovem, os olhos negros refletindo relâmpagos, serenos e firmes. Tomou um gole de vinho. O amargor espalhou-se pela língua. Pela primeira vez na vida, Rafael Duarte não sabia o que fazer. Planos, cálculos, estratégias, tudo parecia inútil. Restava apenas uma pergunta, ecoando em silêncio. Por que um simples tapa o fazia sentir-se tão vivo? A chuva lá fora não cessava. No som do vento, Salvador parecia cantar uma bossa nova, triste, a canção de um homem que, pela primeira vez, percebia que o poder não aquece o coração. Na manhã seguinte, Salvador despertou de um longo sono encharcado. As ladeiras de Pelourinho brilhavam sob o sol, o calçamento molhado reluzindo como vidro antigo. Rafael dirigiu pelas ruas coloridas, a cabeça girando com a lembrança da jovem garçonete. Tentava convencer-se de que aquilo fora apenas uma ofensa a ser apagada, que só queria encontrá-la para exigir um pedido de desculpas. Mas entre as próprias mentiras, algo nele amolecia como uma onda que insiste em bater no mesmo rochedo sem recuar. Parou diante do escritório da empresa de eventos. O vidro refletia seu rosto, o retrato perfeito de um homem acostumado a vencer, mas hoje marcado pela insônia. Entrou e, com frieza, pediu informações sobre uma garota chamada Lívia. A secretária, nervosa, revirou uma lista e lhe entregou um papel manuscrito. Lívia Santana, freelancer, Itapuã. Ele dobrou o papel e o guardou no bolso. À tarde, dirigiu até Itapuã, onde o mar azul beijava a areia dourada, um mundo distante de vidro e aço. Ao longo da estrada, pequenas casas desbotadas com janelas abertas para o vento do mar. Crianças jogavam bola nas ruas, rindo despreocupadas. Rafael parou diante de um pequeno café, onde algumas mulheres embrulhavam doces, as mãos ágeis. Fez perguntas, mas recebeu apenas olhares desconfiados. Seu nome não inspirava simpatia ali. Enquanto isso, Lívia estava em seu quarto apertado, ouvindo a chuva cair sobre o telhado de zinco. Ainda tremia ao lembrar da noite anterior. Não se arrependia do tapa, mas o eco dele a deixava exausta. Na mente, o rosto de Rafael, mais surpreso do que furioso, voltava sempre que fechava os olhos. Não devo pensar mais nele, murmurou, voltando a costurar o uniforme gasto. Mas a cada chuva, aquela imagem retornava ao olhar de um homem que não sabia perder. Quando a noite chegou, Rafael ainda estava no carro, à beira-mar em Itapuã, observando as ondas. No rádio, um antigo boleiro tocava, lento e melancólico. Ele sorriu de leve e raramente deixava a música tocar. Mas agora aquelas notas graves pareciam dizer o que ele não ousava admitir. A solidão de quem tem tudo. Um leve toque na janela o fez sobressaltar. Um menino de uns 10 anos, cabelo crespo, pele morena, o observava com curiosidade. Senhor, o senhor está perdido? Perguntou. Rafael sorriu e balançou a cabeça. Não, só estou procurando alguém. Quem? Uma moça chamada Lívia. O garoto pensou um pouco e apontou para um beco distante. Ela trabalha na cozinha da Dona Rosa, mas acho que já foi embora. Rafael agradeceu, mas não saiu do carro. Apenas olhou na direção de onde o vento vinha, para as casinhas brilhando sob a chuva. Dentro dele, nasceu uma sensação nova, hesitação. Pela primeira vez, sentiu medo de um olhar que pudesse atravessar sua máscara. Ligou o motor, mas antes de partir, a chuva voltou a cair. As gotas batiam no para-brisa em ritmo constante, como um segundo coração. Rafael desligou o motor, abriu a porta e saiu. A chuva fria penetrou seus cabelos, a camisa, ergueu o rosto para o céu, deixando que a água lavasse o que restava de orgulho. Naquele instante, tudo ficou claro. O tapa daquela mulher não fora uma afronta, mas um despertar. Do outro lado da cidade, Lívia também observava a chuva pela janela. Colocou a mão sobre o peito, sentindo o coração acelerado. A chuva de Salvador tinha um cheiro único de terra, sal e lembrança. Foi sob essa chuva que ela o enfrentara, e agora, como um chamado do destino, as gotas batiam no ritmo de algo que ela ainda não sabia nomear. Rafael chegou em casa à meia-noite. A mansão escura,
Apenas o som da chuva e o aroma de café frio. Tirou o paletó e foi até a grande janela de frente para o mar. As ondas batiam ritmadas, refletindo relâmpagos distantes. Sussurrou para si mesmo: ela não é como nenhuma outra. A frase pairou no ar, leve como um sopro, mas com o peso de um voto silencioso. Do lado de fora, a chuva seguia, apagando os rastros da soberba daquela noite. Salvador se dissolvia em névoa salgada, e Rafael compreendia. Um homem pode possuir tudo, mas não pode dominar o próprio coração quando ele já escolheu um olhar em meio à tempestade. Apagou as luzes, mas na escuridão, os olhos de Lívia continuavam brilhando em sua memória serenos, fortes, pertencentes apenas a ela mesma. E em algum lugar, sob o mesmo céu, aquela mulher também não dormia, pois a chuva despertara nela algo muito parecido com saudade. A chuva de Salvador continuou a cair a noite inteira, como tambores distantes marcando o compasso dos corações de dois desconhecidos que o destino acabara de unir. A manhã em Salvador despertou em plena luz, como se a chuva da noite anterior nunca tivesse existido. Mas para Rafael Duarte, cada raio parecia forte demais, como se quisesse iluminar aquilo que ele tentava esconder. A inquietação dentro de si. Estava sentado na sala de reuniões, no último andar do prédio de vidro à beira da Baía de Todos os Santos, onde o mar batia manso lá embaixo. As pessoas caminhavam como formigas nas ruas, e ele, como sempre, era o centro de todas as decisões. Mas enquanto os diretores apresentavam o novo contrato de transporte marítimo, Rafael não ouvia nada. Cada palavra, cada número, soava distante, abafado pelo único som que ecoava em sua mente, o estalo da bofetada sob a chuva. Levantou a mão e tocou o rosto, ainda sentindo o calor daquela lembrança. Pela primeira vez na vida, alguém o fizera perder o controle. Não um rival, nem um jornalista, nem um sócio, mas uma garçonete anônima. Ao seu lado, o assistente Juliano o observava, surpreso com a distração do chefe. "Tudo bem, senhor?" perguntou. Rafael apenas assentiu, a voz baixa. "Encerre a reunião." Saiu da sala e entrou no elevador. Quando as portas se fecharam, o espelho refletiu a imagem do homem que a cidade inteira considerava intocável, mas agora ele parecia estranhamente cansado. Sob a luz fria, seus olhos já não tinham o brilho da ambição, e sim algo entre raiva e vazio. Naquela tarde voltou a chover em Salvador, uma dessas chuvas repentinas que a cidade parecia guardar no hábito. Rafael ficou dentro do carro, observando as gotas deslizando pelo vidro. Lembrou-se de cada gesto, cada palavra de Lívia, especialmente da voz firme. "Seu dinheiro não compra tudo." Aquela frase repetia-se sem parar, como um refrão impossível de esquecer. Sem entender o motivo, pediu ao motorista que o levasse a Itapuã. A chuva engrossava, pesada como contas de prata caindo sobre o asfalto. Quando o carro parou diante de uma casinha no fim do beco, ele viu uma luz bruxuleante na janela. A porta entreaberta deixava escapar o som suave do rádio Águas de Março, de Tom Jobim. Rafael pensou em descer, mas hesitou. O que diria se a encontrasse? Pediria desculpas? Ou buscaria recuperar o orgulho ferido? Dentro da casa, Lívia costurava o avental rasgado. A chuva tamborilava no telhado como um samba ritmado. Cada batida trazia de volta o rosto dele, o olhar profundo, a voz carregada de arrogância. Não entendia por que aquela lembrança insistia em retornar. Talvez porque jamais alguém a olhara daquele jeito, como se quisesse enxergar além da calma aparente. O portão de ferro se abriu devagar. Lívia ergueu o rosto. Ninguém. Apenas o vento com cheiro de sal. Ela foi até a varanda, deixando que as gotas frias tocassem sua pele. E entre a chuva, recordou os olhos de Rafael. Pela primeira vez, percebeu que, por trás da soberba, havia algo mais, uma solidão quase dolorosa. Rafael ainda estava no carro, os dedos apertando o volante. Parte dele queria sair. Outra parte mandava ir embora. Rio Baixo nunca se sentira tão vulnerável. Ele, Rafael Duarte, o homem que fizera uma indústria inteira se curvar, agora temia encarar uma mulher. Quando o relógio marcou 8 horas, ligou o motor para voltar. Mas, de repente, viu uma silhueta atravessando a rua sob a chuva lívia, com um guarda-chuva torto e uma sacola nas mãos. Sem pensar, abriu a porta e correu atrás dela. "Lívia!" Ela se virou, assustada. Sob a luz amarelada do poste,
Rafael apareceu a camisa encharcada, o olhar firme. Lívia deu um passo para trás, segurando a alça da bolsa. O senhor está me seguindo? Não. Eu só quero conversar. Não temos nada a dizer, senhor. Você está me entendendo mal. Entendo perfeitamente. Homens como o senhor não sabem lidar com uma recusa. Eu o esbofeteei e agora veio se vingar? Rafael ficou em silêncio. A chuva escorria por seus ombros, pelas pestanas. Quis responder, mas as palavras não saíram. Finalmente murmurou: eu não sei por que vim até você. Talvez por orgulho, talvez por curiosidade, mas quanto mais tento esquecer, mais lembro dos seus olhos. Nunca vi ninguém me olhar assim. Lívia o fitou confusa. A luz refletia em seus olhos úmidos de chuva. Não me idealize. Eu só sei preservar minha dignidade. É exatamente por isso que não consigo esquecê-la. Ela se calou. A chuva aumentava, escorrendo pelo rosto, misturando-se à respiração quente entre os dois. Rafael inspirou fundo, dividido entre avançar e recuar. Tinha medo de que, se ficasse, tudo o que construíra em volta de si ruísse. Mas antes que dissesse qualquer coisa, Lívia deu um passo atrás. Firme. Eu não quero vê-lo novamente. Essa chuva vai passar. E tudo isso também. Virou-se, desaparecendo na cortina branca de água. Rafael permaneceu parado no meio da rua molhada, observando. Em sua mente, ecoava o refrão da canção antiga. São as águas de março fechando o verão. As águas de março encerrando o verão. Mas dentro dele, o verão acabava de começar. E ele não sabia quando terminaria. Entrou no carro, encharcado, as mãos trêmulas. As gotas corriam pelo vidro, desenhando curvas como memórias que não se apagam. Acendeu a luz interna e encarou o espelho. E o que viu já não era o mesmo Rafael Duarte de ontem. Algo dentro dele estava mudando. Lenta, mas irreversivelmente. Lá fora, Salvador se perdia sob uma chuva longa. Em algum lugar, Lívia também olhava pela janela, perguntando-se por que aquele olhar insistia em reaparecer justamente quando ela mais queria esquecer. A chuva unia os dois por um fio tênue como o vapor frágil, invisível, mas impossível de romper. Naquela noite, Rafael não conseguiu dormir. O som da chuva ecoava dentro dele, mesmo quando o céu já estava limpo. Saiu para a varanda, o vento noturno bagunçando seus cabelos ainda úmidos de sal. Lá embaixo, as luzes do porto brilhavam como estrelas presas à água. Uma sensação estranha o invadia, um vazio que ele não sabia nomear. Não era raiva nem desejo, mas a ausência de alguém que nunca fora sua. Sobre a mesa, o celular vibrou. Uma mensagem de Isadora, a modelo famosa e ex-amante, sempre presente nas colunas sociais. Senti sua falta na festa de ontem. Está tudo bem, querido? Rafael apagou a mensagem sem terminar de ler. Há muito tempo, aquelas relações eram apenas muralhas contra a solidão, não amor. Mas agora, não queria mais se esconder atrás de nenhuma parede. Na manhã seguinte, chegou cedo ao escritório. A cidade ainda despertava, a luz do sol filtrando-se pelos vidros. Ligou o laptop, mas, em vez de planilhas, a tela mostrou uma foto do lançamento do iate à noite chuvosa, e no centro, o rosto de Lívia, firme e luminoso. Não sabia quem enviara o arquivo. Talvez o departamento de mídia. Ficou olhando por longos minutos antes de fechar o computador. Dentro dele, algo fluía como uma correnteza que não se podia conter. Enquanto isso, em Itapuã, Lívia se preparava para outro turno de trabalho. Vestiu o avental, prendeu o cabelo. O sol já queimava, mas ela sentia frio por dentro. Sempre que fechava os olhos, via Rafael na chuva e ouvia a frase: "Eu não consigo esquecê-la." Aquilo a perturbava, irritava por se sentir abalada. "Lívia, tudo bem?" perguntou Miguel, colega e amigo. Um baiano tranquilo que gostava de cantar forrós tristes no intervalo. Ela forçou um sorriso. "Só um pouco cansada. Trabalhei até tarde ontem." Miguel lhe ofereceu um copo de caldo de cana. "Essa cidade cansa mesmo. Mas se você sorrir, ela pesa menos." Lívia agradeceu. Ele sempre sabia o que dizer. Mas naquele dia, o sorriso dela não alcançou os olhos. No fim da tarde, um evento beneficente de arte acontecia na Praça Santo Antônio. Lívia trabalhava na equipe de garçons, circulando entre mesas e taças reluzentes. A música de jazz se misturava ao burburinho da elite. Ela evitava olhar rostos conhecidos, homens como Rafael,
que acreditavam que o mundo lhes pertencia. Mas o destino gosta de brincar. Quando ela virou-se para pousar a bandeja, ouviu uma voz grave atrás de si. Posso ajudar? Virou-se. Rafael estava ali, num terno cinza, sem gravata, o olhar mais suave que o habitual. Ela congelou, a mão firme na bandeja. O que o senhor faz aqui? Sou um dos patrocinadores. E acha que isso lhe dá o direito de me seguir? Rafael apertou os lábios, sem discutir. Pegou a bandeja e a pousou sobre a mesa. Está tremendo. Não carregue tudo sozinha. Já estou acostumada, mas não precisa estar. Lívia recuou, os olhos atentos. A doçura na voz dele a confundia. O ar entre eles pesava mistura de orgulho e algo mais suave. Um vento passou, trazendo o cheiro de chuva sobre as pedras. Rafael olhou em volta luzes, música, risos superficiais, tudo pareceu distante. Disse baixo, eu achava que o mundo era perfeito, até perceber que nunca tinha visto um olhar verdadeiro. Lívia ficou sem palavras. Entre tantas mentiras que já ouvira, aquela voz soava perigosa por ser sincera. Tentou se afastar, mas Rafael tocou de leve seu pulso não em posse, mas como um pedido silencioso. Não vim para comprá-la. Só quero entender. Entender o quê? Por que você me tira o sono? O tempo pareceu parar. Lívia afastou a mão, o coração disparado. Não acreditava, ou talvez não quisesse acreditar. O senhor não precisa entender nada. Tudo seria mais fácil se me esquecesse. Rafael a observou longamente. O olhar dele, escuro como o mar à noite, não tinha resposta. Por fim, murmurou. Eu queria poder. Virou-se e foi embora, desaparecendo entre os convidados elegantes. Lívia o seguiu com os olhos, o peito apertado. Não sabia por que aquelas palavras a fizeram tremer por dentro. Quando a festa terminou, a chuva voltou, suave como um suspiro. Lívia caminhou pela rua de pedra, os passos misturados ao som da água. Não percebeu que Rafael a observava do outro lado, sob o toldo de um café. Ele não a chamou, apenas deixou o olhar acompanhar, lá até que desaparecesse na curva. A chuva continuou fina, constante como uma promessa não dita, e Rafael entendeu que, por mais que ela fugisse, seu coração sempre seguiria na mesma direção. Do outro lado da cidade, Lívia fechou a porta do quarto e escutou o tamborilar da chuva. Tocou o peito, o coração batendo rápido. Dentro dela, a voz dele soava novamente. Eu queria poder. Ela sorriu com tristeza, pensando talvez ela também quisesse. Lá fora, a chuva de Salvador cantava a canção de dois corações que ainda não ousavam dar nome ao que sentiam. Uma melodia lenta, embebida de espera, onde o orgulho começava a derreter, transformando-se em um desejo impossível de esconder. Fevereiro. Salvador despertava ao ritmo do samba. O carnaval havia chegado e toda a cidade parecia pulsar em uma melodia sem fim. Do Pelourinho ao Campo Grande, os tambores do Olodum rufavam com força, cada batida reverberando dentro do peito das pessoas. Sob o céu azul intenso, bandeiras coloridas tremulavam, o amarelo e o vermelho tingindo as ruas. Em Salvador, a música não era apenas alegria, era respiração, era vida. Lívia misturava-se à multidão, o rosto iluminado por um sorriso raro. Depois de semanas tentando afastar os pensamentos sobre Rafael, decidira juntar-se aos amigos no cortejo. Ao seu redor, o som dos tambores ecoava e o cantor puxava o coro. Vem, Salvador, deixe o coração bater. Deixe o coração bater junto com a cidade. A canção soava como um chamado sagrado. Ela dançava, ria, e por um instante todas as mágoas se dissolviam. O suor deslizava pelo pescoço, misturado à garoa fina que começava a cair. As gotas frias tocavam seus ombros nus, cintilando como purpurina. Lívia ergueu o rosto, deixando que o vento e a chuva a envolvessem. Esqueceu Rafael. Esqueceu o olhar cheio de poder, restava apenas o ritmo do samba dentro do peito. Mas o destino sempre encontra um modo de romper a paz. Quando o cortejo parou na Praça São Francisco, em meio ao mar de gente, Lívia sentiu um olhar. Entre 1000 rostos sorridentes, aquele se destacava profundo, escuro, inconfundível. Rafael. Ele estava a poucos metros, sem o terno caro, apenas uma camisa branca com as mangas dobradas e calça caque. A chuva e a luz tornavam seus cabelos mais escuros, os olhos ainda mais intensos. Não disse nada, não se aproximou, apenas olhou. Lívia ficou imóvel,
o coração disparado. Quis virar o rosto, mas os pés se recusaram a obedecer. Um empurrão da multidão a fez perder o equilíbrio, e uma mão firme segurou seu braço, puxando-a de volta. O calor daquele toque, mesmo sob a chuva fria, fez o corpo dela estremecer. "Está bem?" A voz dele soou grave, abafada pelo som dos tambores. O que o senhor faz aqui?" gaguejou ela, afastando-se. "Vim procurar você." Procurar. Entre toda essa gente, entre o mundo inteiro, eu ainda a reconheceria. A frase a deixou sem ar. Lívia desviou o olhar, tentando esconder o sorriso que ameaçava surgir. A chuva engrossava, mas ninguém se importava. A multidão cantava, dançava, e entre os tambores, eles pareciam existir em um espaço próprio, onde o som era o mesmo que o bater de seus corações. Rafael não disse mais nada. Caminhou ao lado dela, sem tocar, sem impor presença. A chuva caía sobre os dois, misturando-se à música. Lívia o observou de relance e já não havia arrogância em seu olhar, mas uma serenidade nova, como areia cedendo à maré. Pararam à beira da rua, onde um grupo de percussionistas tocava em círculo. Rafael sorriu, um sorriso leve, quase tímido. "Você já deixou o seu coração ouvir o samba? Eu ouço samba todos os dias." "Ouve com os ouvidos ou com o coração?" Ela ficou em silêncio. Ele estendeu a mão não como quem ordena, mas como quem convida. Lívia olhou aquela mão molhada de chuva, hesitou por um instante e enfim pousou a sua sobre a dele. Ao primeiro toque dos tambores, Rafael a girou suavemente e os dois se deixaram levar pelo ritmo. Não havia passos perfeitos, apenas dois corpos que se encontravam no compasso da cidade. Em volta o povo cantava, ria, batia palmas, mas, para eles, o mundo havia se reduzido à respiração e ao som dos corações. A chuva respingava e a luz refletia sobre a pele úmida. Lívia levantou o rosto e, pela primeira vez, não viu o homem poderoso, mas alguém que finalmente aprendia a se entregar à vida. Ela sorriu e Rafael sentiu o peito vacilar. Aquele sorriso simples, mas mais radiante que tudo o que já possuíra. Não precisou dizer nada. Naquele instante percebeu que poder, fama, riqueza, nada mais tinha sentido. Quando o samba terminou, aplausos explodiram em volta. Lívia recuou, ofegante, o cabelo molhado colando no pescoço. Rafael ia dizer algo, mas ela ergueu o dedo, pedindo silêncio. "Não diga nada", murmurou. A música já disse por nós. Ficaram imóveis, no meio da rua, entre o eco distante dos tambores e a chuva que agora caía suave. Toda a cidade parecia conter o fôlego, apenas para ouvi-los respirar juntos. Rafael assentiu devagar, o olhar sereno, e disse baixinho: "Pela primeira vez, entendo o que é deixar o coração guiar." Lívia não respondeu, mas, ao se virar, os lábios dela esboçaram um sorriso. A chuva fina de Salvador parecia sussurrar uma promessa invisível de que aquilo não era um fim, mas o prelúdio de um samba sem fim, tocado a dois. A noite de carnaval foi se acalmando, mas Salvador não dormia. Os tambores se afastavam, misturando-se ao som das ondas na Baía de Todos os Santos. À beira-mar, as luzes douradas refletiam nas gotas remanescentes, transformando-as em estrelas líquidas. Lívia caminhava descalça sobre a areia molhada, os sapatos na mão, o vestido colado ao corpo pela chuva. Atrás dela, Rafael vinha em passos lentos, mantendo alguns metros de distância sem coragem de se aproximar, incapaz de partir. Ela parou e se virou. "Vai me seguir até quando? Até você me mandar parar." "E se eu disser para parar agora?" Rafael sorriu, o olhar preso ao dela. "Então eu fico aqui, parado." A resposta a deixou muda. Havia algo naquela voz que não permitia raiva. O Rafael diante dela era outro, não o homem arrogante de terno preto, mas alguém encharcado, com os pés na areia e uma sinceridade desarmante nos olhos. Lívia voltou a andar. A areia era macia sob os pés, o vento trazia o sal do mar. O som das ondas marcava o ritmo de sua respiração. Depois de alguns passos, ela falou, sem olhar para ele: "Sabe, eu costumava sonhar em sair daqui. Quando era menina, sentava com minha mãe e via os navios passando. Pensava que do outro lado do mar devia haver um mundo melhor, limpo, fácil, sem cheiro de peixe, sem medo. Mas agora, não sei mais." Rafael se aproximou um pouco, mas só falou quando ela silenciou.
Do outro lado do mar não há nada. Só festas iguais, pessoas com máscaras diferentes. Você não perdeu nada, Lívia. Ela o encarou, desconfiada. Um homem como o senhor dizendo isso, ela eriu baixinho. Talvez porque vivi tempo demais do outro lado, e agora sei o quão vazio ele é. Um vento forte soprou, carregando o cheiro do sal e da chuva. O cabelo de Lívia se soltou, algumas mechas grudando em seus lábios. Rafael levantou a mão, instintivamente, querendo afastar, mas parou no meio do gesto. A distância entre eles era mínima. Ficaram se olhando ele, o mar, ela, a areia firme que o recebia. Lívia deu um passo atrás e sorriu, quebrando a tensão. Não tem medo de que alguém o veja? Um homem como o senhor, andando comigo pelas ruas à noite? Rafael respondeu sem hesitar. A voz rouca. Tenho sim. Tem? Tenho medo de que, se não andar ao seu lado, nunca mais me encontre. A frase a atingiu em cheio. Lívia não soube o que dizer, apenas sentiu o peito derreter, rendido ao som das ondas. Caminharam em silêncio. A chuva cessara, restava apenas uma névoa leve sobre o mar. Quando chegaram ao início da ladeira, Rafael parou. Deixa-me levá-lo. Não precisa. Eu sei o caminho. É perigoso, e eu sei cuidar de mim. Ele não insistiu, apenas continuou ao lado dela, em silêncio. Lívia percebeu ele estava aprendendo a calar, a ouvir, a existir sem dominar. Quando chegaram às casinhas simples do bairro, ela parou. Cheguei. Rafael assentiu. Obrigado por me deixar acompanhar. Lá, ela arqueou uma sobrancelha, sorrindo. Eu não deixei. Ele respondeu baixinho, mas também não me mandou parar. Lívia balançou a cabeça e se virou. Mas antes de dar alguns passos, ouviu. Lívia. Ela olhou para trás. Rafael estava sob a luz amarela do poste, a sombra dele refletida no chão molhado. Você acredita em destino? Ela hesitou por um instante e respondeu. Acredito em escolhas. O destino começa quando a gente escolhe. E se eu escolher você, então eu escolho outro caminho. Rafael sorriu, sem tristeza. Entendeu que ela ainda precisava se proteger. A chuva daquela noite já escolheu por nós. Lívia o fitou pela última vez e seguiu. Quando a porta de madeira se fechou, Rafael permaneceu ali, ouvindo ao longe o som da chuva voltando suave, constante, como o samba eterno de Salvador. Ergueu o rosto para o céu, onde a lua se escondia entre as nuvens. Naquele instante, soube que tudo dentro dele estava mudando. O ritmo do coração, o modo de pensar, o olhar sobre o mundo, a chuva, os tambores, o olhar de Lívia, tudo se misturava em uma nova canção, uma melodia da qual ele nunca mais poderia escapar. Do outro lado da porta, Lívia encostou-se na parede, a mão sobre o peito. Sentia medo e calor ao mesmo tempo. A chuva daquela noite já escolheu por nós. A frase ecoava como uma canção. Ela sorriu, murmurando. Se foi a chuva quem escolheu, que me dê tempo para acreditar. Lá fora, Salvador mergulhava na noite. Nas telhas vermelhas, as gotas caíam compassadas, e a cidade inteira parecia cantar um refrão invisível, o refrão de dois corações, aprendendo a bater no mesmo compasso do samba. A manhã em Salvador amanheceu dourada, o sol se espalhando sobre os telhados vermelhos de Santo Antônio. As últimas gotas de orvalho brilhavam como pequenos cristais, e o ar trazia o cheiro de pão recém-assado e café torrado, misturado às vozes das feirantes, chamando os clientes nas ladeiras. Lívia caminhava apressada entre as janelas entreabertas, o vestido simples, mas impecavelmente limpo, o cabelo preso num coque alto. Seus passos eram leves, mas decididos. Naquele dia trabalharia em um grande congresso no Hotel Solar das Águas, ponto de encontro de empresários e figuras influentes da cidade. Estava acostumada a ser invisível àquele mundo, movendo-se à margem dele com discrição e eficiência. Mas havia algo diferente naquela manhã. Assim que entrou no saguão, seus olhos captaram uma silhueta familiar. Alta, ereta, vestindo um terno azul marinho, a voz grave e inconfundível Rafael Duarte. O coração de Lívia apertou, virou-se depressa, fingindo conferir a lista de serviço, tentando convencer-se de que era apenas coincidência. Rafael, no entanto, a viu de imediato. Não se aproximou, não a chamou, apenas observou. Lívia se movia entre as mesas, com a precisão de quem dominava cada detalhe do próprio espaço. Ajeitava taças, cumprimentava discretamente os convidados. Rafael percebeu que, de algum modo,
Começava a pertencer àquele pequeno mundo que ela criara simples, ordenado, mas cheio de uma harmonia que ele jamais aprendera. A reunião se estendeu por horas. No intervalo, Lívia trouxe café. Rafael estava perto da janela, a luz incidindo sobre os ombros, desenhando-lhe o contorno firme. Quando ela pousou a bandeja, suas mãos se tocaram por um instante breve, mas suficiente para acender um arrepio em ambos. Obrigado, disse ele, em voz baixa, surpreendentemente suave. De nada, respondeu ela, evitando o olhar. Ao virar-se, ouviu-a murmurar, só para ela, eu ainda me lembro do ritmo daquele samba. Lívia congelou. Quis ignorar, mas os lábios tremiam. Desde a noite do carnaval, a imagem de Rafael sob a chuva invadia seu sonho sem permissão. Saiu apressada do saguão, repetindo para si, é apenas um cliente. Só trabalho. No início da tarde, uma chuva repentina caiu sobre Salvador intensa e breve, como o temperamento da cidade. No jardim atrás do hotel, Lívia se abrigou sob o alpendre, segurando um copo d'água. As gotas pingavam ritmadas das telhas, o cheiro de grama molhada subia no ar. Então uma voz familiar ecoou atrás dela. Posso dividir a chuva com você? Ela se virou. Rafael estava ali, o paletó pendurado no braço, o cabelo desalinhado pelo vento. Sorria não com o costumeiro ar de segurança, mas com uma doçura inesperada. Aqui é o meu local de trabalho, senhor, respondeu ela, hesitante. Eu sei, mas prometo não atrapalhar. Ele se colocou a poucos passos, observando a chuva cair sobre o jardim, as gotas formando pequenos círculos no espelho d'água. Lívia manteve o olhar adiante, tentando manter distância. Rafael apoiou a mão na madeira úmida da varanda, acompanhando a dança das gotas. Depois de um silêncio leve, ele perguntou, você já reparou que a chuva daqui é diferente? Diferente como? Em São Paulo, ela é fria, barulhenta. Aqui tem ritmo, tem respiro. É como se Salvador conversasse conosco. Lívia riu baixinho, talvez porque o baiano sabe ouvir. E você também sabe, disse ele, sem desviar o olhar. Você sabe ouvir. As palavras a desconcertaram. Virou o rosto para a chuva, tentando esconder o rubor. Algo dentro dela se moveu, suave e perigoso. O silêncio voltou. A chuva caía em compasso lento, o cheiro da terra se misturando ao ar. Lívia ergueu o olhar e o viu sob a luz prateada. Já não era o homem frio da noite do vernissage, mas alguém simples, escutando a chuva como uma criança que descobre o mundo. Desde que te encontrei, disse Rafael, baixo comecei a reparar nas pequenas coisas. O som da chuva, o cheiro de pão, o jeito sincero como as pessoas riem aqui. Não pensei que eu tivesse tanta influência assim, murmurou ela. Você mudou a forma como eu vejo o mundo. E é por isso que tenho medo. Medo de quê? De que um dia você desapareça antes que eu diga tudo o que preciso dizer. O ar pareceu parar. Lívia tentou responder, mas alguém a chamou do outro lado do jardim. Ela fez um leve aceno de despedida e saiu, o coração em desordem. Rafael permaneceu ali, observando-a desaparecer pelo corredor estreito. A chuva cessava, e as últimas gotas escorriam pelo ombro dele como um toque do destino. E então entendeu. Antes, tentara possuir o mundo através do poder. Agora, tudo o que queria era permanecer perto dela o bastante para aprender o que era amar em silêncio. O sol rompeu as nuvens, iluminando o chão molhado com um brilho suave. Rafael ficou ali, imóvel, compreendendo que, às vezes, o gesto mais forte de um homem é não agir, apenas estar. Quando a tarde se abriu, Salvador reluzia sob a luz úmida do pós-chuva. O ar misturava o perfume das flores das sacadas ao cheiro doce da terra. Lívia deixou o hotel com um casaco fino e a pequena bolsa pendendo do ombro. Caminhava rápido pelas ruas antigas, o rosto dividido entre cansaço, confusão e algo que mal ousava nomear. A sensação de ser vista. À noite, as luzes douradas das ladeiras de Santo Antônio refletiam nas paredes de pedra. Lívia entrou no cantinho de Dona Lúcia, o pequeno restaurante onde costumava jantar. A dona, uma mulher de pele morena e sorriso generoso, a cumprimentou. Chegando tarde outra vez, menina. Foi um dia puxado, Dona Lúcia. Trabalhando naquele hotel chique. É? Cuidado com esses ricos, muito mel na fala, mas o coração seco. Lívia riu. Antes, teria concordado. Mas a imagem de Rafael sob a chuva, o olhar tranquilo, a voz serena voltou-lhe à mente. Sacudiu a cabeça.
focando na tigela de sopa quente diante dela. Do lado de fora, um carro preto estacionou. A porta se abriu e o brilho da rua revelou uma figura alta entrando no restaurante. Rafael, sem o ar imponente de sempre, apenas uma camisa branca, os traços marcados pelo cansaço. Dona Lúcia arregalou os olhos. Nossa Senhora, de onde saiu um homem bonito desses? Lívia se engasgou com a colher. O que o senhor está fazendo aqui? Achei que talvez viesse jantar aqui. Acertou. Agora pode ir. Ele sorriu, sem se mover. Pediu um café e sentou-se na mesa em frente. Só quero jantar perto de você. Não vou incomodar. O senhor tem dificuldade em entender a palavra incomodar? Estou tentando aprender. Dona Lúcia trouxe o café, sorrindo marota. Casal bonito desse jeito a gente não vê todo dia. Não somos um casal, reagiu Lívia corando. Rafael abaixou o olhar, sorrindo de leve. Ela está certa, mas a senhora também não está errada. O silêncio ficou espesso. Então o rádio tocou um bolero antigo. Você abusou, com uma voz rouca e doce. Lívia, apesar de si, sorriu. O senhor conhece essa? Conheço. Minha mãe cantava quando eu era menino. Sérieux? Ela dizia que o amor só é verdadeiro quando somos tolos o bastante para ficar. As palavras a tocaram fundo. Depois da refeição, ela se despediu da dona e saiu. Rafael pagou a conta e a seguiu a alguns passos. A brisa vinda do mar refrescava o ar, e o som dos passos ecoava pelas pedras molhadas. Caminhavam lado a lado, em silêncio, as batidas do coração marcando o ritmo, perto de uma figueira que sombreava o alto da ladeira. Lívia parou. Por que continua me seguindo? Porque ainda não aprendi a me afastar de você. Isso é uma cantada? Porque se for, só me faz querer fugir. Não, é apenas a verdade. Ela o olhou demoradamente. Naqueles olhos já não havia soberba, apenas sinceridade crua, quase assustadora. O senhor não sabe nada sobre mim. Então me ensine. Ensine-me a entender, a ouvir, a viver diferente. O vento soprou, levando uma mecha do cabelo dela ao ombro dele. A distância entre os dois se desfez por um segundo. Lívia deu um passo atrás, murmurando: Não faça isso, Rafael. Não quero ser o experimento que lhe ensina o que é sentir. Ele respondeu: Ruco, você não é um experimento, Lívia. É a única razão que me faz querer ser melhor. Ela ficou sem palavras. As defesas dentro dela tremiam. Virou-se depressa. Preciso ir. Eu a levo. Não precisa. Andar por Largo de Roma sozinha a essa hora não é seguro. Prometo não dizer nada no caminho. Lívia suspirou. Como quiser. Seguiram em silêncio, o cheiro do mar acompanhando cada passo. Quando chegaram à casa simples, ela abriu o portão. Obrigada por me acompanhar. Mas não faça mais isso. Eu preciso de silêncio. Entendo, disse ele. Mas se um dia você se cansar, estarei aqui. Não para falar. Só para deixar a chuva cair com você. Lívia o fitou por um instante. Depois entrou. Pela fresta da porta, viu-o ainda parado diante do portão, as mãos nos bolsos, o rosto erguido ao vento. Dentro do quarto encostou-se à porta, a mão sobre o peito. O coração batia rápido não de medo, mas de algo nascente e sereno como a própria chuva de Salvador. Rafael permaneceu ali, imóvel. As nuvens se reuniam outra vez, e algumas gotas tocaram seu rosto. Ele fechou os olhos, deixando-as deslizar. A chuva em Salvador morna, breve, mas real, como ela. E naquele instante Rafael compreendeu. O amor às vezes não começa com palavras, mas com a paciência de um homem que aprende a amar em silêncio. Na tarde de sexta-feira, Salvador vestia o dourado da primavera. Do 10º andar do Hotel Mar Azul, Rafael observava a baía. Centenas de velas brancas balançavam como gaivotas sobre o mar profundo. Lá embaixo, as ruas fervilhavam com os preparativos para o baile beneficente do Instituto de Arte da Bahia, o evento social mais prestigiado do mês. Ele era o principal patrocinador, um título que antes lhe trazia orgulho e sensação de poder. Agora, no entanto, só lhe despertava um vazio silencioso. Desde que reencontrara Lívia, tudo havia mudado. Trabalhava mais, falava menos. Passara a visitar obras sozinho, sem secretários aduladores. O mundo ainda se curvava diante de Rafael Duarte, mas algo dentro dele já não se sustentava. Cada vez que a chuva caía sobre Salvador, lembrava-se dos olhos dela sob o vento úmido e da paz que sentira ao seu lado, abrigado sob o beiral do solar das águas.
À noite, o baile começou. O brilho dos lustres de cristal se espalhava pelo teto alto, violinos tocavam valsas suaves, e o vinho escorria em taças finas como o riso das mulheres em vestidos luxuosos. Rafael entrou, atraindo olhares. Cumprimentou com um sorriso educado, mas cada passo parecia pesado. No fundo do salão, Lívia se movia entre as mesas, equilibrando bandejas, atendendo convidados impacientes. Não sabia que ele estaria ali. Quando Rafael apareceu, algo no ar pareceu mudar de compasso. Ela desviou o olhar, forçando-se a focar no trabalho. Mesmo assim, sentiu ele já a havia visto. Senhor Duarte. Uma voz feminina soou, doce mas cortante. Rafael virou-se. O peito se apertou. Isadora, a mulher que antes lhe dera a mão nas festas mais brilhantes, que compartilhara com ele noites de luxo e vaidade, agora surgia outra vez deslumbrante, calculada, perigosa, vestia vermelho escuro, o brilho do tecido acompanhando cada movimento. O cabelo castanho solto, os lábios vermelhos curvados num sorriso de quem sabe exatamente o que faz. Faz tempo, meu amor, disse ela, em português arrastado, a voz carregada de ironia. Isadora respondeu ele, contido. Ouvi dizer que você anda mais calado. Que estranho, Rafael Duarte, o homem que sempre teve a última palavra, de repente em silêncio. Ele não respondeu. O olhar vagou pela multidão e parou onde o coração mandou Lívia. Perto do bar, ela limpava taças, fingindo indiferença. Isadora seguiu o olhar dele, e o sorriso dela esfriou. Ah, agora entendo. Tomou um gole de vinho, os olhos faiscando. É por causa dela, não é? A garçonete de quem andam comentando. Cuidado, Isadora murmurou Rafael, o tom firme. Cuidado com o quê? Ela provocou. Você tem ideia do que está fazendo? Um Duarte envolvido com uma garota de bairro pobre? Quer virar manchete? Rafael permaneceu calado, mas os olhos endureceram. Era uma raiva contida a de quem mudou, mas é puxado de volta ao passado. Não me importa o que digam, disse enfim, a voz baixa. Mas não admito que a insulte. As palavras mal foram ouvidas, mas o olhar de Isadora ardia. Ela pousou a taça e caminhou até onde Lívia trabalhava. Lívia arrumava a bandeja quando o perfume caro a envolveu. Ergueu o rosto. Diante dela, Isadora sorria com um desdém polido. Então você é a famosa Lívia, disse, prolongando cada sílaba. Bonita, de um jeito simples. Rafael sempre teve bom gosto para o exótico. Com licença, senhora. Estou trabalhando, respondeu Lívia, firme. Oh, não seja tão séria. Só quero entender como conseguiu o que tantas não conseguiram. Fez uma pausa venenosa. Como fez para ele esquecer de mim? Alguns olhares curiosos se voltaram. Lívia sentiu o rosto queimar, mas manteve o tom calmo. Eu não fiz ninguém esquecer de nada. Isadora soltou uma risada fria. Claro que não. Ele só está entediado. Homens como Rafael não amam, só se distraem. Lívia apertou a bandeja com força, os nós dos dedos brancos. Queria sair dali, mas a outra deu um passo à frente. Acha que é diferente? Olhe-se no espelho. Você não pertence a este lugar. Uma garota que cheira a cozinha e chuva nunca prenderá um homem como ele. As últimas palavras caíram como facas. O salão silenciou. Até a música parou por um instante. Lívia endireitou a postura, o olhar firme. A senhora tem razão, disse, a voz tranquila. Eu não pertenço a este lugar, mas ao contrário da senhora, não preciso fingir que pertenço. O impacto foi imediato. Isadora empalideceu, os lábios trêmulos. Nesse momento, Rafael surgiu, pousando a mão sobre o ombro de Lívia, um gesto leve, mas protetor. Basta, Isadora. Você está se destruindo. Rafael, ela sibilou. Tudo o que tem vai se perder por causa dessa mulher. Talvez, respondeu ele, rouco. Mas pela primeira vez, sinto que estou vivo. Segurou a mão de Lívia e a conduziu para fora. Murmúrios o seguiram como ondas. Quando a porta se fechou, restou apenas o som da respiração e o cheiro de chuva. Lívia soltou a mão dele. O senhor enlouqueceu. Não devia ter feito isso. Eu só não queria vê-la humilhada por minha causa. Mas foi justamente por sua causa que tudo aconteceu. Se eu pudesse, tiraria você de tudo isso. Eu não quero ser tirada de lugar nenhum, Rafael. Quero ser respeitada. O vento trouxe o cheiro de maresia. Ficaram em silêncio, escutando o mar ao longe. Por fim, ela disse, eu preciso ir. Não me siga.
Ele quis responder, mas a voz falhou. Viu-a desaparecer sob a chuva fina, o vestido escuro se confundindo com a noite. Pela primeira vez, Rafael sentiu o verdadeiro peso da impotência não diante do poder, mas diante do coração. A chuva engrossou, batendo no corrimão como batidas de arrependimento. Ele permaneceu ali, encharcado, pensando se o amor sempre vinha acompanhado da dor que não se pode evitar. A cidade não dormiu naquela noite. A chuva caiu sobre os telhados, sobre as ladeiras escorregadias, sobre corações em desalinho. Lívia caminhava apressada, os olhos nublados por lágrimas e chuva. As palavras de Isadora ecoavam: "Você não pertence a este lugar." Cada sílaba doía como ferro quente. Quando chegou a Itapuã, parou, ofegante, apoiada na parede. O frio da chuva parecia menor que o frio dentro dela. "Eu não pertenço a este lugar", sussurrou, como confissão. Uma voz familiar a chamou do fim do beco. Miguel. Ele segurava um guarda-chuva velho, o outro braço cheio de sacolas. O olhar preocupado. "Lívia, você está encharcada. Venha, entre logo." Dentro de casa, ele lhe entregou uma toalha, enquanto ela permanecia calada. "De novo problema nesses eventos, não é?" perguntou. Ela não respondeu. Ele suspirou. "A gente que nasce lá em cima e nunca entenderá o nosso mundo. Não deixe que te façam esquecer quem você é." Lívia levantou os olhos, cansados. "E se um deles for diferente?" Miguel hesitou. "Está falando dele." O silêncio confirmou. Ele pousou a mão no ombro dela. "Lívia, ele não vive no nosso mundo. Mesmo que tente, nunca vai entender. Não deixe que vire a tua ferida." Ela fechou os olhos. As palavras eram verdadeiras, mas doíam, porque no fundo queria acreditar que Rafael era diferente. Enquanto isso, do outro lado da cidade, Rafael permanecia dentro do carro diante do prédio da Duarte Corp. A chuva martelava o vidro, compassada como um coração pesado. O terno ainda molhado, o cabelo desgrenhado, o reflexo pálido nos faróis. Pegou o celular sem mensagens, sem chamadas. Encostou a testa no volante. As imagens voltavam em sequência. Os insultos, o olhar ferido de Lívia, a sua partida. E ele percebeu passou a vida conquistando, mas nunca soube preservar. Tentara protegê-la e acabou ferindo-a ainda mais. Dirigiu sem rumo pela madrugada ruas vazias, Porto, bairros pobres que nunca visitara. A chuva caía forte, apagando as fronteiras entre ricos e pobres. Sob a tempestade, Salvador era uma só alma, em busca de abrigo. Ao amanhecer, parou diante do mar. As ondas batiam furiosas, espumando na escuridão. Saiu do carro, deixando que a chuva o golpeasse. O gosto salgado do vento misturava-se ao da solidão. "Eu errei", murmurou. "Passei a vida acreditando que podia controlar tudo, mas com ela, só consigo aprender começando do zero." O vento soprou mais forte. Ao longe, as luzes de Itapuã brilhavam fracas. "Lívia, se eu pudesse, atravessaria toda a cidade só para dizer que me desculpo." Em seu pequeno quarto, Lívia observava a manhã cinzenta pela janela. A chuva havia cessado, mas o céu ainda guardava nuvens. Abriu um caderno antigo, repleto de receitas que escrevera com a mãe. No final da página, lia-se uma frase quase apagada: "Minha filha, ame quem quiser, mas nunca se perca por amor." Lágrimas borraram a tinta. "Mãe, acho que já me perdi." Lá fora, Salvador acordava. Cheiro de café, pregões nas ruas, tambores distantes. A vida seguia mesmo com o coração partido. Rafael chegou em casa ao nascer do sol. A primeira luz atravessava o vidro, refletindo em seu rosto molhado, cansado. Encarou o espelho e mal se reconheceu. Não era mais o empresário reluzente, nem o homem de ferro. Era só alguém que perdera a única mulher que o fizera querer ser melhor. Sentou-se diante do computador. Abriu um e-mail em branco. Escreveu, apagou. Escreveu de novo. Por fim, restaram apenas 3 palavras. "Me desculpe, Lívia." Não enviou. Apenas salvou como uma ferida aberta. Em Itapuã, Lívia caminhava pela areia, os pés nus, o vento do mar envolvendo seus cabelos. As crianças brincavam, o sol tímido surgia entre as nuvens. Ela respirou fundo o sal e, por um instante, achou ouvir seu nome no som do vento. Virou-se. Só havia o mar. Sorriu triste. Coisa da minha cabeça. Mas em algum lugar sob o mesmo céu,
Rafael olhava o horizonte e murmurava: não deixarei que esta dor seja o fim. A chuva de Salvador cessara, mas as nuvens cinzentas ainda pairavam. Antes que o sol voltasse a brilhar por completo, uma nova tempestade viria, aquela que ambos precisariam enfrentar para descobrir o que o amor realmente significa. Os dias após o baile mergulharam Salvador num silêncio estranho. A chuva cessara, mas o céu permanecia de um cinza prateado, como se guardasse uma tristeza que o sol não conseguia apagar. Lívia trabalhava todos os dias, metódica, incansável, um corpo em movimento, uma alma suspensa. Do amanhecer ao cair da noite, movia-se entre salões iluminados, servindo sorrisos e taças reluzentes, fingindo que as lembranças não pesavam. Mas, a cada vez que limpava um copo, a lembrança das mãos de Rafael voltava o toque breve quando ele a ajudara, o olhar dele sob a chuva, a voz rouca dizendo: eu só queria que você acreditasse. Cada lembrança era uma ferida mal cicatrizada, prestes a sangrar de novo. Mudou de turno, evitou os eventos patrocinados pela Duarte. Não lia jornais, não ouvia rádio, ignorava números desconhecidos. À noite, deitada no pequeno quarto em Itapuã, ouvia o som das ondas e repetia para si: logo vai passar. Mas em Salvador, a saudade é persistente, mistura-se ao ar, às marés, aos respiros da cidade. Do outro lado da Bahia, Rafael vivia no mesmo silêncio. Trabalhava com precisão quase mecânica, falava pouco, bebia muito café e deixara de frequentar os jantares onde antes era rei. O apartamento luxuoso na colina tornara-se uma concha vazia. As taças de vinho intocadas, o jazz tocando baixo nas noites, mas tudo soava oco, sem alma. Senhor, o senhor está bem? Perguntou Juliano, o assistente. Rafael respondeu: às vezes, o silêncio é tudo o que resta. Sem saber, o destino preparava um reencontro. Um mês depois, a Duarte organizou a cerimônia de assinatura de um grande projeto com o governo municipal. A empresa contratada para o evento era justamente aquela onde Lívia trabalhava. Quando Rafael entrou no saguão, foi como se o passado o cercasse. A luz branca dos refletores, o eco dos passos nos mármores, o cheiro salgado vindo do mar. Lívia estava na recepção, concentrada, o cabelo preso, o rosto sereno até demais. No instante em que se virou, os olhos dos dois se cruzaram por um segundo, o tempo parou. Rafael prendeu a respiração. Lívia também. Estavam a poucos metros, mas parecia haver um oceano entre eles. Ele deu um passo. Ela desviou o olhar e continuou organizando crachás, fingindo não ver. Rafael parou. Sabia que qualquer palavra só a afastaria mais. Durante toda a cerimônia, ele não conseguiu olhar para outro lugar. O mundo desapareceu, restava apenas a curva do pescoço dela sob a luz, a maneira como o vento balançava um fio de cabelo solto. Quando tudo terminou, Lívia escapou pelos fundos do salão, indo até o corredor aberto onde a brisa do mar refrescava o ar. Tirou os sapatos e respirou fundo. Então, ouviu uma voz atrás de si. Você ainda não gosta de salto, não é? Virou-se. Rafael estava ali, sem paletó, as mangas da camisa enroladas até os cotovelos. Não se aproximou. Ficou a poucos passos, com o olhar cansado, mas sincero. Eu não sabia que o senhor estaria aqui, disse ela, tentando manter a voz firme. Eu também não sabia que te encontraria. Então, ótimo. Não temos nada para dizer, certo? Não exatamente, respondeu ele, hesitando. Só queria saber se você está bem. Lívia sorriu de leve, o sorriso pálido como a lua. Estou. Gente como eu sempre está. A gente não tem tempo para não estar bem. Eu não acredito. Você não precisa acreditar. Sua fé já me machucou antes. Rafael abaixou o olhar, mudo. Ela o observou, o homem poderoso que a cidade temia agora parecia um menino perdido. Havia cansaço e fragilidade em seus olhos. Teve de desviar o rosto. O vento trouxe o cheiro do mar. Lívia murmurou. Você me perguntou se eu acreditava em destino. Hoje acho que o destino só serve para zombar da gente. Faz dois se encontrarem, só para depois ensinar-los a se perder. E se eu ainda acreditar? Perguntou ele, a voz embargada. Ela o encarou, firme e triste. Então guarde sua fé para você. Eu já não tenho força para acreditar por nós dois. Virou-se e partiu. Rafael ficou imóvel. O cabelo dela voava ao vento,
a luz refletindo nos fios, até desaparecer na esquina. Ele quis chamar, lá, mas só conseguiu sussurrar. Lívia. Ela não voltou. Uma gota caiu no chão, talvez chuva, talvez lágrima. O céu sobre Salvador seguia claro, vivo, indiferente. Para ele, o mundo era só silêncio. Ao longe, os tambores de samba voltaram a soar o mesmo ritmo que um dia lhe parecera alegria. Agora pulsava como o próprio coração descompassado. Os dias seguintes foram uma repetição sem cor. Lívia acordava, trabalhava, sorria quando precisava, calava quando podia. Já não ouvia samba, temendo o som que lhe lembrava a chuva e o homem que a ouvira em silêncio. Mas Salvador é uma cidade feita de lembranças nelas. A chuva tem cheiro de gente, o vento traz gosto de saudade, e cada pedra das ladeiras guarda passos que não voltam. Às vezes, enquanto lavava taças, ela via de relance um reflexo branco pela janela e sentia o coração tropeçar. Imaginação, dizia, tentando se convencer. Numa dessas noites, saindo do trabalho, a chuva começou de leve. Lívia abriu o guarda-chuva, o vento o virou. Estava lutando com ele quando ouviu. Ainda odeia a chuva? Virou-se. Rafael estava ali, sem guarda-chuva, a camisa escura colada ao corpo. Sob a luz amarelada, parecia exausto, mas os olhos tinham o brilho dos que não dormem por saudade. Está me seguindo outra vez? Ela perguntou. Não. Estou procurando. E qual a diferença? A diferença é que seguir é querer controlar. Procurar é ter medo de perder. Lívia ficou sem palavras. O ar cheirava a mar e arrependimento. Você não devia estar aqui. Já dissemos tudo. Você disse, eu não. Veux pedir desculpa? Não. Só quero dizer que sinto sua falta. Ela riu amarga. Sentir falta é um luxo de quem nunca foi humilhado. Eu sei. Mas você é a única pessoa que me fez sentir pequeno. E pela primeira vez, não quero ser grande. A sinceridade na voz dele a desarmou. O peito apertou, os olhos arderam. A chuva engrossou. Rafael deu um passo, estendeu a mão com um guarda-chuva novo, comprado no caminho. Deixe-me levá-lo. Não precisa. Lívia, não me faça fraquejar de novo. Ele parou. Não ousou tocá-la, apenas manteve o braço estendido. Ela o olhou e viu que ele tremia, não de frio, mas de medo. Você não entende, Rafael disse, quase num sussurro. O seu mundo é grande demais. O meu termina aqui. Se você entrar, eu me perco. Então eu encolho o meu mundo, até caber no seu. Lívia conteve o choro. Sabia que ele falava a verdade, mas a fé dela já estava gasta. Deu um passo atrás, depois outro. Não diga mais nada, por favor. Estou cansada. Correu pela rua molhada. Rafael chamou, mas o som se perdeu na chuva. O ônibus chegou, os faróis iluminaram o rosto dela por um instante. Lívia subiu sem olhar para trás. Quando o veículo partiu, lágrimas e chuva se misturaram em seu rosto. Rafael ficou parado, o corpo imóvel sob a tempestade. Não correu atrás. Compreendeu, enfim, que amar às vezes é permanecer ser abrigo, não prisão. De volta ao apartamento, tirou a camisa encharcada e sentou-se diante da janela. As luzes da cidade tremeluziam ao longe, e ele só conseguia ver o sorriso tímido de Lívia sob a chuva de outrora. Nas semanas seguintes, enterrou-se no trabalho, mas tudo lembrava ela. Começou a mudar, lançou programas de capacitação para jovens carentes, investiu em projetos sociais em Itapuã. Diziam que era estratégia de imagem. Só ele sabia. Era o único modo de não perder. Lá de todo. Lívia também recomeçava. Aceitou um emprego numa pequena confeitaria. Pela primeira vez em meses, sentiu paz no cheiro de baunilha e açúcar. Mas, quando chovia, as mãos vacilavam, lembrava-se do olhar de Rafael oferecendo guarda-chuva, o olhar de quem já não queria conquistar, apenas estar por perto. Certa noite, enquanto fechava o café, a chuva voltou, fina, e sob a luz da rua, ela viu uma silhueta cruzando a calçada, um homem sem guarda-chuva, caminhando devagar em direção ao mar. Não sabia se era ele. O coração, porém, doeu como se fosse. Ficou ali parada, olhando, até a figura desaparecer. Na outra margem da baía, Rafael abriu a janela e deixou a chuva entrar. Sentiu a água fria tocar o rosto e percebeu que ainda estava vivo, mesmo dentro do silêncio. E sob o mesmo céu prateado,
Em 2 cantos da cidade, 2 corações ouviam o som da chuva, o som de um amor que, mesmo distante, ainda respirava. Naquela noite, o céu de Salvador não tinha estrelas, apenas nuvens espessas, pesadas, prontas para desabar. O mar rugia contra as pedras e o vento do Itapuã vergava as palmeiras com fúria. Pela estrada litorânea, Rafael dirigia sozinho, os faróis cortando as faixas brancas de chuva. A tempestade tropical caía densa e repentina, como se a própria cidade chorasse por alguém. Ele não ligou o rádio. Deixou que o som do vento e da água preenchesse o vazio. Por dentro, tudo nele parecia em ruínas. As palavras de Lívia ecoavam como lâminas. O seu mundo é grande demais. Se você entrar no meu, eu me perco. Repetiam-se em sua mente, compassadas com a chuva, cada sílaba um golpe no coração. Havia passado noites em claro. O trabalho já não o salvava, reuniões, contratos, elogios, nada fazia sentido. Só queria vê-la, ouvir a voz dela, mesmo que fosse para afastá-lo de novo. O carro se aproximou de Itapuã, onde o sal do mar se mistura ao cheiro das casas baixas. Rafael parou diante de uma fileira de fachadas em tons pastéis. A chuva engrossava, mas ele saiu sem casaco, sem guarda-chuva. A camisa colava ao corpo, a água escorrendo fria pelo pescoço. Parou diante da casa de portas azuis, a de Lívia. Pela janela, uma luz suave filtrava-se pelas cortinas brancas. Ele viu a sombra dela sentada, inclinada sobre a mesa, talvez costurando um avental velho. Aquela imagem simples o atravessou. Respirou fundo e bateu à porta. O som se perdeu na chuva, mas logo a sombra se moveu. A porta se abriu. Lívia estava ali, o vestido de algodão, o cabelo solto, o rosto surpreso. Rafael? Meu Deus, o que você está fazendo aqui? Preciso falar com você. Você está encharcado. Está louco? Talvez, disse ele, sorrindo de leve. Mas eu não podia esperar mais. Ela hesitou, prestes a fechar, mas ele pousou a mão no batente não com força, apenas o bastante para deter o gesto. Só alguns minutos. Depois de vou embora. Lívia suspirou e recuou. Rafael entrou. O pequeno cômodo cheirava a pão e sabão. O som da chuva se misturava ao tic-tac do relógio. Ela pegou uma toalha e estendeu a ele. Seque-se, vai acabar resfriando. Ele aceitou, mas não usou. Apenas a olhou. O olhar dele a desarmou. Porque veio para dizer o que não conseguia antes. Já dissemos tudo. Não. Eu pedi perdão, mas não confessei. Confessar o quê? Perguntou ela, desconfiada. Rafael respirou fundo. A voz saiu grave e verdadeira. Vivi a vida inteira com medo. Medo de perder poder, respeito. E quando te conheci, tive medo maior, o de ser visto. Você me olhou e não viu o empresário, o homem admirado. Viu quem eu era sem nada. Eu não soube lidar com isso. Usei o dinheiro, a arrogância, qualquer coisa para não parecer fraco. Mas você me obrigou a despir tudo isso. Você me fez humano. O silêncio tomou o quarto. A chuva lá fora batia compassada, como um coração que se recusa a parar. Lívia apertou a toalha nas mãos, o rosto indecifrável. Rafael deu meio passo à frente, os olhos brilhando com a sinceridade dos que já não têm o que esconder. Você disse que venho de outro mundo. É verdade, mas desde que te perdi, esse mundo desabou. Eu não quero viver entre paredes de vidro e sorrisos falsos. Quero viver aqui, onde o som da chuva é real e ninguém precisa fingir. Lívia virou o rosto, tentando conter as lágrimas. Você não entende, Rafael. Pode dizer tudo isso agora, mas quando o sol nascer, vai voltar para o seu lugar. Eu não quero ser a sombra de ninguém. Eu não quero que seja sombra, respondeu, a voz tremendo. Quero que seja luz. Ela ficou sem ar por alguns segundos. Diante dela, não havia mais o homem poderoso de sempre, apenas alguém despido de tudo, vulnerável. Eu não tenho mais no que acreditar. Então deixa que eu acredite por nós dois. As lágrimas dela enfim caíram, misturando-se ao som da chuva no beiral. Rafael não se moveu. Sabia que, se a tocasse, a faria desabar, e ele não queria vencer pela fragilidade dela. Depois de um longo silêncio, Lívia murmurou. Se realmente acredita, me dê tempo. Tenho a vida toda, respondeu ele. Virou-se para sair. Ao tocar na maçaneta, ouviu-a chamar. Lô. Rafael. Ele voltou-se. Lívia se aproximou e lhe estendeu outra toalha, seca, cheirando a sabão.
Vai ficar doente. Ele sorriu o sorriso mais doce que ela já vira. Você acabou de me dar um motivo para continuar vivo. Saiu. A porta fechou-se com suavidade. Ela permaneceu imóvel, escutando os passos dele se afastarem na chuva. Do lado de fora, Rafael ergueu o rosto para o céu. Deixou que a água o lavasse. Pela primeira vez, não sentia raiva, nem orgulho, só uma paz profunda. Ao admitir a própria fraqueza, encontrara liberdade. A chuva de Salvador caiu por toda a noite, e nela, um homem se libertava de si mesmo. Na manhã seguinte, a cidade ainda exalava o perfume úmido da tempestade. O sol surgia tímido, refletindo nos telhados molhados. Lívia acordou mais tarde. O silêncio da casa parecia novo, denso. O aroma do café do vizinho invadia o ar, mas ela se sentia suspensa, como quem acorda de um sonho que deixou marcas. Pensou em Rafael molhado, trêmulo, mas despido de qualquer máscara. Não quero que seja sombra, quero que seja luz. A frase ecoava como um refrão que o tempo não apaga. Preparou o próprio café e sentou-se à janela. O mar estava manso, mas as ondas insistiam em bater, firmes, teimosas como um coração que ainda não aprendeu a descansar. Perguntou-se se ele ainda estaria lá fora, procurando um motivo para recomeçar. Rafael havia deixado Itapuã antes do amanhecer. Dirigiu até a ladeira da Barra, onde uma pequena igreja se erguia diante do oceano. Entrou. O interior estava vazio, iluminado apenas pelas velas tremeluzentes. Sentou-se no último banco, em silêncio. Nunca fora um homem de fé, mas pela primeira vez, sentiu necessidade de falar com algo maior que ele. Não para pedir, nem para se redimir, apenas para reconhecer. Se o amor é o que nos torna fracos, murmurou então, me permita ser fraco para sempre, contanto que eu a ame do jeito certo. A chama das velas tremulou. Dentro dele, algo se aquietou. Levantou-se, leve, como se tivesse deixado o passado ali, aos pés do altar. O homem que antes acreditava que amar era dominar, agora só queria ouvir, proteger, permanecer. Quando saiu, o sol já brilhava. Salvador cintilava após dias de chuva. Em vez de seguir para o escritório, Rafael foi ao mercado São Joaquim, o lugar onde sabia que Lívia comprava ingredientes para a confeitaria. O ar era doce de canela e açúcar, misturado às vozes e risos dos feirantes. Andou sem pressa, guiado mais pelo instinto que pelos olhos, e entre as barracas, a viu. Lívia escolhia ovos e farinha, o cabelo preso, o rosto sereno. A luz atravessava o toldo e formava um halo dourado em volta dela. Rafael parou, apenas olhou. Quando ela se virou para o caixa, seus olhares se cruzaram. O barulho do mercado pareceu cessar. "O que você está fazendo aqui, Rafael?" perguntou ela, num sussurro cansado. "Não vim falar", respondeu, com um sorriso tranquilo. "Vim ajudar." "Ajudar? Você tem muitas sacolas. Deixe-me carregar metade." Lívia deixou escapar um riso breve, o primeiro em muito tempo, e não disse não. Caminharam lado a lado entre frutas e pães, sem palavras. As pessoas olhavam, curiosas, mas eles pareciam viver em outro tempo, outro silêncio. Ao chegarem ao estacionamento, ela pousou as sacolas. Não precisava fazer isso. Eu sei, mas o que? Por quê? Porque às vezes o amor é só isso, dividir o peso. Ela ficou quieta. Se fosse o Rafael de antes, teria pensado que era teatro. Mas agora, a voz dele vinha calma, real. O coração dela se apertou. "Você não vai voltar para o seu mundo?" perguntou, baixinho. "Não. Saí dele ontem à noite. E acha que uma noite basta?" "Não. Mas acho que uma vida inteira basta para não querer voltar." Lívia o fitou longamente, depois sussurrou. "Não precisa provar nada. Só quero acreditar que quando chover de novo, você não vai fugir." Rafael sorriu, o rosto banhado pela luz. "Da próxima vez, eu fico ao seu lado." O vento do mar passou entre eles, carregando o cheiro de sal e o murmúrio das ondas. Lívia sorriu um sorriso leve, como o sol depois da tempestade. Entrou no carro e ligou o motor. Rafael ficou ali, imóvel, observando. Não chamou, não correu. Apenas ergueu a mão num aceno silencioso. Ela viu pelo retrovisor e balançou a cabeça, sorrindo de novo. Quando o carro desapareceu na curva, ele levantou o olhar. O céu estava limpo. Salvador brilhava sob a luz recém-nascida. Respirou fundo e, pela primeira vez em meses, sentiu paz.
A chuva da noite anterior lavara o último resquício das máscaras que um dia vestira. O homem de antes arrogante, blindado se fora. O que restava era simples, verdadeiro, livre como o vento do mar. E Rafael compreendeu. Ser um homem de verdade não é dominar o mundo, mas ter coragem de admitir quando se é vencido, vencido por um coração que sabe amar. A manhã em Salvador amanheceu morna, envolta no sopro salgado vindo da Baía de Todos os Santos e no aroma doce de pão recém-assado que subia das ladeiras. O som distante dos tambores de rua misturava-se às risadas das crianças, devolvendo vida à cidade depois de tantos dias cinzentos. Lívia abriu a pequena confeitaria que acabara de alugar no Largo do Carmo. Na porta, uma placa de madeira recém-pintada anunciava: Doce Chuva, Doces da Chuva. O nome despertava curiosidade em quem passava. Para ela, era uma lembrança silenciosa das tempestades que haviam mudado o rumo da sua vida, as mesmas chuvas que lhe trouxeram o homem que a ensinou primeiro a temer, depois a amar e, por fim, a acreditar novamente. Limpou o balcão, acendeu o forno e colocou a primeira fornada de bolos para assar. O cheiro de manteiga se espalhou, quente e reconfortante, como uma memória boa. Quando o relógio marcou 9 horas, o sino da porta tocou. Lívia levantou o olhar e o coração falhou um compasso. Rafael estava ali, sem terno, sem gravata, apenas uma camisa de linho clara e nas mãos um pequeno buquê de flores do campo, amarradas com barbante. O sorriso dele era tranquilo, tão sereno que o barulho da rua pareceu se calar. A confeitaria já abriu? Hoje de manhã. Ela tentou disfarçar o embaraço. O que está fazendo aqui? Ouvi dizer que Salvador ganhou o doce mais saboroso da cidade. Vim conferir se é verdade. Ela riu, tentando esconder a emoção. Vai comprar ou quer provar de graça? Pago com trabalho. Sou bom em lavar louça. Ia retrucar, mas parou ao encontrar o olhar dele sincero, calmo. Não era o olhar de quem veio conquistar, e sim de quem veio ficar. Rafael aproximou-se do balcão, observando o pequeno espaço. Mesas de madeira simples, paredes brancas decoradas com quadros de artistas locais, um vaso com flores na janela. Tudo simples, mas cheio de alma. Este lugar é a sua cara, disse. A minha cara? Sem. Simples, mas faz a gente querer ficar. Lívia corou, fingindo-se ocupada no forno. Colocou sobre o balcão um prato de bolo de fubá ainda fumegante. Se quiser provar, está aí. Mas cuidado, está quente. Rafael sentou-se e partiu um pedaço. Gosto de quente, respondeu, sorrindo, como a chuva de Salvador. O vento entrou pela janela, trazendo o som dos sinos da igreja próxima. Um silêncio confortável se instalou entre eles. Saí da Duarte, disse ele devagar. Lívia ergueu as sobrancelhas. O quê? Vendi quase tudo. Guardei o suficiente para não falir. O resto investi num fundo para apoiar mulheres empreendedoras na Bahia. E por quê? Porque aprendi com você que poder de verdade não é mandar, é confiar. Quero que mais mulheres possam acreditar em si mesmas. Ela ficou muda. As palavras custavam a sair. Rafael abaixou o olhar. Não vim para complicar sua vida. Só queria que soubesse. Mesmo que você nunca me escolha, quero viver como o homem em quem você acreditou que eu poderia me tornar. O silêncio se encheu de perfume de bolo e luz do sol. O peito de Lívia doeu não por pena, mas por reconhecer que ele realmente havia mudado. O Rafael à sua frente não era mais o homem do passado, mas um novo, moldado pelas chuvas de Salvador. Ela se aproximou e apoiou a mão sobre a mesa. Sabe por que dei esse nome à confeitaria? Porque gosta da chuva, porque a chuva lava tudo até o medo. Eu também precisava ser lavada, como você. Ele sorriu, o olhar brilhando como o mar sob o sol. Uma brisa atravessou a janela, trazendo algumas gotas finas. Salvador nunca resistia a brincar com o clima. Lívia ergueu o rosto. Acho que é a primeira vez que vejo a chuva e não sinto medo. Rafael se levantou e foi até a janela ao lado dela. Olhe só. Salvador está sorrindo. Ela assentiu, com lágrimas escorrendo sem que percebesse. Ele ergueu a mão e tocou seu rosto, de leve só o bastante para que ela não recuasse. Não posso prometer que nunca vou te magoar, disse. Mas prometo que nunca mais vou embora quando chover. Lívia sorriu entre lágrimas. Talvez não fosse uma resposta, talvez fosse um começo. Lá fora, a chuva caía mansa.
as gotas brilhando sob a luz. Dentro da pequena loja, entre o cheiro de manteiga, café e uma bossa nova suave no rádio, 2 corações feridos aprendiam a sorrir outra vez desarmados, prontos para amar de verdade. À tarde, o pôr do sol tingiu Salvador de cores vivas laranja, rosa e violeta, como se um pintor apaixonado tivesse espalhado tinta sobre o céu. A doce chuva seguia aberta, o aroma de bolo recém-assado flutuando pelo ar. Lívia sentou-se à mesa do fundo, o caderno aberto, escrevendo novas receitas cada linha, um respiro de paz depois da tempestade. A porta se abriu suavemente. Rafael entrou, sem flores desta vez, mas com uma sacola de papel. Fui ao mercado, disse, sorrindo. Comprei ovos frescos e farinha nova. Você disse que essa marca deixa o bolo mais macio. Você lembrou? Eu não esqueço nada do que você diz. Sentou-se. A luz do entardecer atravessava o vidro e pintava o rosto dela de dourado. Um dia achei que amar era encontrar alguém que me fizesse mais forte. Agora sei que é quando a gente se sente mais fraco e, mesmo assim, não tem medo. E você se sente fraco aqui? Ela perguntou, sorrindo. Muito. Mas também vivo. Ela ficou em silêncio por um instante. Então fique. Ele apenas assentiu. Sem grandes gestos, sem promessas, apenas presença. Tirou o casaco, arregaçou as mangas e foi até o balcão. Você disse que eu devia aprender a fazer bolo. Hoje quero pagar essa dívida. Aviso. Farinha não é contrato, Rafael. UC. Et me sera. E assim, a tarde se fez leve. Ele era desajeitado, cobriu-se de farinha, e Lívia ria tanto que precisou se apoiar na mesa. Rafael a olhava rindo, e o riso dela era a música que faltava em todos os seus silêncios. Entre erros e gargalhadas, ele deixou cair um pote de açúcar. Você é pior do que imaginei. Ela fingiu seriedade, mas estou tentando. Aprende rápido, só é atrapalhado. Então vai ter que me ensinar por muito tempo. Quanto tempo? A vida toda. O silêncio que se seguiu foi doce e denso. A vida toda é muito tempo, Rafael. Eu tenho esse tempo. Eles ficaram próximos. O cheiro de farinha, de baunilha, de café e da chuva que ainda pingava lá fora formava o perfume exato de Salvador. Não precisaram dizer mais nada. O tempo parou um instante, sustentado apenas por um olhar. Lívia foi quem quebrou o encanto. Você estragou a massa. Então fazemos de novo. Sabe quantas vezes já errou? Todas. Mas desta vez, tenho você para me ajudar. Ele limpou a mesa devagar, como se apagasse marcas antigas. E ela percebeu cada gesto dele. Era uma prova de paciência, de cuidado. Quando a última fornada saiu do forno, sentaram-se com 2 xícaras de café. A chuva fina voltou, sussurrando na janela. Está chovendo outra vez, disse ela. Tudo bem, respondeu ele. Agora, quando chove, eu só lembro de você. E não tem medo? Não. A chuva me lembra que ainda estou vivo. Você mudou, Rafael. Não. Foi você quem me mudou. O relógio marcou o tempo. O cheiro de bolo quente envolvia o ar. Lívia serviu um pedaço. Este foi você quem fez. Ele provou e fez uma careta. Doce de me. Eu avisei. Mas talvez eu goste. Salvador também é assim doce e bagunçada. Ela riu, o riso leve que ele sempre quis ouvir. Ao fecharem a loja, ele ajudou a arrumar. Na porta, perguntou, posso voltar amanhã? Se prometer lavar a louça, trago flores. Não precisa. Traga só você, como hoje. Ela sorriu. Como hoje, sou o mais verdadeiro que já fui. Lívia o viu partir. A silhueta dele se perdendo sob a luz dourada das ruas antigas. A chuva cessara, mas o cheiro dela permanecia como uma promessa suspensa entre os dois, à espera de ser dita em voz alta. Dentro da pequena confeitaria, com o calor do forno ainda no ar, Lívia pousou a mão sobre o peito. O coração batia rápido não mais por medo, mas porque, enfim, ela sabia. Ali começava o verdadeiro recomeço, um amor limpo pelo tempo, pelas lágrimas e pelas chuvas de Salvador. O mar de Salvador, em março, tinha um azul profundo da cor dos olhos de uma tarde prestes a se despedir. O vento que vinha da Baía de Todos os Santos trazia o sal e o doce da maresia, fazendo a cidade respirar mais devagar. A praia de Itapuã se estendia tranquila, as ondas pequenas dissolvendo-se em espuma branca sobre a areia dourada. Ali, diante do horizonte onde o céu e o mar se encontravam, Rafael permanecia de pé, em silêncio. Ele ia até lá quase todas as manhãs. Desde que a doce chuva abrira as portas,
Sua vida seguia um compasso simples. O mar ao amanhecer, a confeitaria ao meio-dia, o pequeno apartamento à noite. Vendera a casa luxuosa no alto da colina, o carro caro, e deixara para trás as reuniões intermináveis. Chamavam-no de doido o homem que trocou fortuna por uma mulher. Ele apenas sorria, porque pela primeira vez não se sentia sozinho entre coisas brilhantes. Naquela manhã, Lívia o esperava. Dissera que queria lhe mostrar algo. Quando ele chegou, ela já estava lá descalça na areia, o vestido branco flutuando no vento, o cabelo solto brincando com a brisa. Quando ela se virou, a luz do sol tocou-lhe o rosto, e Rafael sentiu o ar faltar. Cada vez que a via era como a primeira. Você chegou cedo. Ela sorriu. Tive medo de perder o momento mais bonito. Qual? Aquele em que você olha para o mar e esquece o resto do mundo. Lívia riu, envergonhada, e fez um sinal para que ele a acompanhasse. Caminharam devagar, os pés molhados pela maré baixa. Quando eu era pequena, contou vinha aqui com minha mãe. Ela dizia que o mar tem memória, que se a gente entrega algo às águas, o mar guarda para sempre. E você acreditava? Acreditava. Mas naquela época, eu só entregava sonhos de criança como poder comer bolo o dia todo, sem ninguém brigar comigo. Rafael riu. E agora? O que você entregaria? Ela se abaixou, pegou uma concha, olhou o horizonte. Agora, eu entregaria gratidão, as chuvas, as pessoas que me ensinaram que o amor não é privilégio dos sortudos. Ele a observou por um longo instante antes de dizer: se o mar tem memória, hoje quero deixar nele todo o meu passado, para nunca mais voltar. Lívia o encarou com doçura. Você mudou muito. Não mudei. Só comecei a viver de verdade. O som das ondas era o único que restava entre eles. O vento soprou, levantando o tecido do vestido dela. Um fio de cabelo grudou-lhe na face. Rafael, instintivamente, o afastou. O toque foi breve, quase nada, mas bastou. Ela não recuou. Os olhos se encontraram castanhos e serenos, iluminados pelo sol. Lívia, disse ele, rouco, não prometo nada grandioso. Só quero que cada dia comece assim, com o vento, o mar e você. Sabe, ela respondeu. Sorrindo, eu sempre temi o amor, porque ele vinha junto da dor. Mas talvez o amor verdadeiro não torne ninguém mais forte. Torna, sim, em paz. Eu também sinto paz com você, ele disse. Como o mar e a chuva, não precisam tentar combinar, porque já pertencem um ao outro. Ela olhou o mar, onde o sol se quebrava em 1000 fragmentos dourados. O mar pode ser feroz, a chuva pode ser fria, mas, quando se encontram, nascem arco-íris. Nós talvez não sejamos arco-íris, mas deixamos de ser tempestade. Rafael sorriu e chorou sem perceber. Tomou-lhe a mão devagar, deixando os dedos entrelaçarem-se. Ficaram assim imóveis, entre o vento e o sal. 2 gaivotas desceram rasantes sobre as ondas, desenhando rastros brancos. Acho que o mar aceitou sua prece, disse ela. E você, Lívia? Aceita a minha? Ela demorou a responder. O vento brincava no cabelo, e a voz saiu quase num sussurro. Se me prometer que não vai me ensinar a amar, mas vai aprender comigo, então, aceito. Rafael sorriu aquele sorriso tímido de quem toca algo sagrado. Abraçou-a, leve, sem pressa. O mar continuava batendo, e uma garoa fina começou a cair serena, acolhedora. O amor deles não precisava de palavras, apenas de um abraço que sabia ficar. Quando deixaram a praia, o céu era de cobre. A cidade reluzia, as gotas presas na areia refletindo o sol. Ao longe, os tambores do samba pulsavam, lentos e quentes. Ouve, disse Rafael, apertando-lhe a mão. A cidade está cantando por nós. Não, respondeu ela, encostando-se em seu ombro. A cidade canta por si mesma, por todos que atravessaram a chuva e ainda tiveram coragem de começar de novo. E caminharam lado a lado até que as pegadas se desfizeram na espuma. A noite caiu devagar sobre Salvador. O céu era um palco de estrelas e o mar refletia a lua em 1000 brilhos prateados. No alto da ladeira de Santo Antônio, a doce chuva ainda estava acesa. Lá dentro, o cheiro de bolo e café se misturava ao som suave do violão de Rafael, um instrumento velho, comprado no mercado de São Joaquim. Ele dedilhava acordes simples, errando de propósito. Lívia o observava do balcão, rindo.
Você tocou a nota errada. É assim que fica bonito. Perfeição não faz o coração tremer. Aprendeu rápido, com uma boa professora. O silêncio que se seguiu era o mais doce. Do lado de fora o vento mudou. As primeiras gotas começaram a bater na janela. Está chovendo, murmurou ela. Rafael continuou tocando. Baixo. Primeira chuva que não me assusta. Lívia pousou a mão no vidro embaçado. A chuva de Salvador nunca pede permissão. É o destino chegando. Ele colocou o violão de lado e se aproximou. Juntos, olharam a rua molhada, o reflexo das luzes se espalhando pelo chão. Achei que destino fosse o que não podemos mudar, disse ele. Agora penso que destino é o lugar onde dois medos se encontram e viram coragem. Lívia o fitou através do vidro, o rosto dele iluminado pelo reflexo da lâmpada. Rafael, ainda tenho medo, confessou. Eu também. Do quê? De esquecer um dia a verdade que nos trouxe até aqui. Então me lembra, quando chover, não vou lembrar. Vou estar ao seu lado, para que você sinta sozinha. Um relâmpago riscou o céu. Lívia abriu a porta. O vento entrou, trazendo o cheiro salgado da chuva. Antes que ele pudesse reagir, ela saiu, deixando a água molhar-lhe o rosto. Lívia, ele te chamou. Ela virou-se, sorrindo sob a chuva. Você disse que a chuva não pede permissão. Hoje, eu também não vou pedir. Rafael riu, correu até ela. A água escorria fria, mas a cidade cheirava a flores. Ficaram de mãos dadas, encharcados, com as luzes da confeitaria refletindo atrás deles. Duas sombras unidas sobre o chão molhado. Ele encostou a testa na dela. Nunca vi a chuva tão bonita. É porque agora você não está sozinho. Beijaram-se um beijo leve e trêmulo, salgado como o mar, doce como o bolo que ainda perfumava o ar, real como o som da chuva. Alguns passantes pararam sob as marquises, sorrindo ao ver o casal se beijando sob a tempestade, como numa velha canção. Quando se afastaram, ela sussurrou. Achei que o amor fazia a gente se perder, mas o verdadeiro faz a gente se encontrar. E eu me encontrei em você, respondeu ele, a testa ainda encostada na dela. A chuva foi diminuindo. As últimas gotas batiam no telhado da doce chuva, em ritmo de bossa nova. Eles ficaram ali, sem pressa. O silêncio dizia tudo. De volta à confeitaria, a luz amarela banhava as paredes. Sobre o balcão, um letreiro pequeno dizia: acreditamos que cada chuva traz uma nova chance de amar. Rafael olhou para a placa e depois para ela. Acho que a chuva cumpriu seu papel. Lívia sorriu, servindo 2 xícaras de café. Não. Ela só está começando como nós. Ele sorriu de volta. Lá fora, Salvador brilhava úmida, viva, pulsante como um sonho que, enfim, decidiu permanecer. O amanhecer em Salvador nasceu como uma melodia lenta. A primeira luz do dia escorregava pelos telhados vermelhos, correndo até o mar azul claro, refletindo nas ruas ainda envoltas em névoa. Depois da chuva da noite anterior, a cidade parecia lavada limpa, suave, em paz. Do Pelourinho a Itapuã, o ar se enchia de cheiro de café torrado e pão quente, misturados ao canto dos pássaros e ao compasso distante dos tambores de samba. Salvador despertava em estado de amor. Na esquina do Largo do Carmo, a pequena doce chuva abriu cedo. Lívia dispunha os bolos recém-saídos do forno, o rosto iluminado, os olhos brilhando como se cada respiração carregasse perfume de tranquilidade. Do lado de fora, Rafael pendurava a velha placa de madeira, Doces da Chuva, que ele mesmo havia polido com as mãos, como quem grava o próprio coração em cada traço. Entrou com a camisa branca manchada de farinha. Lívia riu. Você está todo coberto de farinha. Gosto assim. Parece que pertenço a este lugar. Você já pertence, Rafael. Eu e você. Eu pertenço a cada vez que a chuva cai. E acho que agora ela encontrou alguém para cair junto. Ela se virou, escondendo o sorriso. Ele se aproximou, pousando a mão em seu ombro, leve como o toque do vento. Eu já tive tudo, disse. Mas nunca fui tão rico quanto agora. Porque hoje eu tenho um motivo para acordar. Eles se olharam. A luz do amanhecer refletia nos olhos castanhos dela, nos olhos azuis dele. Não precisavam de palavras. Sabiam que toda dor, todo desvio, havia-os trazido até aquele instante. O sino da porta tocou. Os primeiros clientes entraram um casal de idosos, 2 estudantes, alguns vizinhos. Todos se cumprimentavam com sorrisos. Rafael servia café,
levava pratos, limpava mesas. Desajeitado, mas com um entusiasmo que fazia rir. Lívia o observava, e o coração dela se expandia, macio como o pão crescendo no forno. A manhã passou envolta em calor humano. Quando o último cliente saiu, Lívia ficou junto à janela. Uma brisa entrou, trazendo consigo as primeiras gotas de uma chuva leve, a primeira do dia. Ela ergueu o rosto, sorrindo. Viu? A chuva nunca consegue ficar longe de Salvador por muito tempo. Rafael a envolveu por trás, os braços ao redor da cintura. Assim como eu não consigo ficar longe de você. As gotas batiam no telhado, ritmadas como o pulso da cidade. Lívia fechou os olhos e encostou a cabeça em seu ombro. O som da chuva misturava-se à respiração deles, o mesmo compasso de quem já atravessou tempestades e aprendeu a ficar. Se me perguntarem o que é o amor, disse Rafael, eu direi, é quando você fica na chuva e não sente frio. E para mim, respondeu ela, suave, é quando não temo mais perder alguém, só temo não ter coragem de amar. Ele apertou levemente a mão dela. Lá fora, o sol começava a abrir caminho entre as nuvens. As ruas reluziam, salpicadas de poças como fragmentos de vidro. Foram juntos até a varanda. O mar brilhava. Você lembra da primeira vez que nos vimos? Naquela exposição, quando você achava que podia comprar tudo? Lembrou. E agora, o que você tem? Rafael sorriu. Agora eu tenho a chuva. E você? Ficaram em silêncio. O sol nascia inteiro sobre o mar, derramando ouro sobre a cidade. O cheiro de café, de pão e de esperança misturava-se ao ar. Em algum lugar, uma bossa nova começava a tocar. Lívia apertou-lhe a mão e murmurou. Hoje eu não tenho mais medo do amanhecer. Por quê? Porque pela primeira vez, eu sei que não vou acordar sozinha. Rafael beijou-lhe a testa. Salvador brilhava lá fora, o mar batendo suave, o coração deles no mesmo ritmo das ondas. O homem que um dia se orgulhara de tudo agora encontrava a grandeza na simplicidade. E a mulher que um dia temera o amor, reencontrava fé no próprio peito. O amor deles, como a chuva e o mar da Bahia, não era barulhento, nem perfeito, mas era verdadeiro, persistente e eterno. À tarde, Salvador parecia envolta em mel. O céu era alto, as nuvens vagavam preguiçosas, e dos becos do Pelourinho vinha o batuque quente do Olodum. Descendo a ladeira até o mar, Rafael e Lívia caminhavam de mãos dadas, os passos no ritmo distante do samba, o ritmo da cidade, o ritmo de um amor que sobreviveu à tempestade. As casas coloridas se abriam em janelas, o vento trazia risadas, o cheiro do mar misturava-se ao de bolo e café. Vê, disse Lívia. Salvador nunca parou de cantar. Sim, respondeu ele, mas só agora consigo entender a letra. E o que ela diz? Que há chuvas que não vêm para molhar, mas para lembrar que estamos vivos. Ela riu entre lágrimas. Você ainda fala como um sonhador. Não, Lívia. É só a primeira vez que falo como eu mesmo. Pararam em Itapuã, o mesmo lugar onde, dias atrás, haviam deixado seus desejos no mar. O sol descia, colorindo as ondas de cobre. Lívia tirou as sandálias e pisou na areia quente. Rafael a seguia, em silêncio. Ele a virou, sorrindo. Sabe, às vezes penso que se não tivesse te dado aquele tapa, nunca teria me encontrado. E se você não tivesse me dado aquele tapa, respondeu ele rindo, eu nunca teria aprendido a abaixar a cabeça diante do amor. Riram juntos, o som se misturando ao das ondas e ao tambor distante. O vento carregava o sal e o aroma de baunilha dos bolos que ainda impregnava a roupa dela. Você acha que o amor é como o mar? Ela perguntou. Não dá para segurar, só dá para ficar perto e ouvir. Rafael assentiu, com um sorriso sereno. E eu só quero ficar à beira do mar da sua vida. Perto o bastante para ouvir, longe o bastante para não te afogar. Mas e se eu quiser que você fique mais perto? Sussurrou ela. Ele respondeu com um beijo. Lento, profundo, quente, salgado e doce. As ondas quebravam nos tornozelos deles. O sol se punha em vermelho, e a cidade parava, só restavam o vento, o mar e dois corpos que se pertenciam. Quando se afastaram, Lívia disse, não sei o que o futuro reserva, mas toda vez que chover pensarei em você. E eu, disse ele, toda vez que ouvir o mar, lembrarei da mulher que me ensinou a amar no silêncio. Sentaram-se na areia, vendo o sol mergulhar no horizonte. O céu se tornava lilás, as últimas luzes tremeluzindo sobre a água como confetes de uma festa invisível.
Lívia recostou a cabeça no ombro dele. Naquele instante, sabiam não precisavam de promessas, nem de certezas, apenas do agora, onde os corações batiam juntos. Ao longe, barcos voltavam ao porto, e Rafael murmurou: Eu quis construir um império para que nunca esquecessem meu nome. Agora só quero um canto pequeno, onde você pense em mim quando chover, e eu vou assar bolos quando chover, respondeu ela. O cheiro vai contar nossa história do homem orgulhoso que aprendeu a amar de verdade. Ficaram ali até o sol sumir. A primeira estrela apareceu no céu, refletida nos olhos deles. O vento amaciou, as ondas continuaram seu ritmo como um embalo eterno. Naquela noite, Salvador não teve chuva, só neblina e o gosto do sal no ar. Mas dentro deles havia outra chuva, a da serenidade, da compreensão, daquilo que o amor deixa quando se torna simples. E, enquanto o mar sussurrava, eles permaneceram lado a lado, ouvindo. A lua se desfez em 1000 pedaços sobre as águas, cintilando como gotas que já não caem, mas ainda vivem na lembrança como uma canção sem fim, escrita por um amor chamado Salvador. O amor de Rafael e Lívia, como o mar e a chuva do Brasil, não nasceu para ser lenda, mas para lembrar ao mundo que, em meio ao barulho e ao poder, a maior grandeza ainda é amar com humildade, em silêncio e com as mãos que sabem guardar o que é frágil, o coração de outro ser humano.